Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Project Hospital aqui no canal do Aka, mais que prazer ter vocês comigo. Galera, eu devo admitir que eu estou impressionado, bem impressionado com o jogo. Eu não esperava que o Project Hospital seria tão bom assim, tá? Eu lembrei muito de quando eu trouxe um outro jogo há muito tempo no canal que se chamava Hospitalize, que eu adorava, eu fiz algumas séries de Hospitalize. Só que o Project Hospital é como se fosse um Hospitalize, só que melhorado. Eu vou começar uma jogatina aqui. Pra quem é mais experiente no jogo, fica à vontade de deixar as dicas aqui nos comentários. Eu estou jogando pelas primeiras vezes aqui esse jogo, tá? Eu tinha pedido aqui dos desenvolvedores, eles só me mandaram agora, então é por isso que eu tô trazendo. Mas eu acho que vai dar uma bela série, tudo bem? Então vamos começar uma nova jogatina. Nós vamos no modo sandbox mesmo e eu vou abrir num campo gigantesco aqui, tá galera? Então, vamos iniciar aqui e... será que eu quero desbloquear todos os departamentos? Acho que não, nós vamos desbloqueando devagar, acho que tá ok. Tá, vamos desbloqueando devagar. O que que acontece, galera? Em Project Hospital tem uma grande parte da jogatina está em construir o seu hospital, tá? Uma grande parte da jogatina está colocada nisso. O que que acontece? Nesse primeiro episódio aqui, eu vou mostrar pra vocês como que eu vou construir, como que eu vou pensar o hospital. E posteriormente, a maior parte das construções, principalmente quando nós vamos ampliarmos muito o hospital, coisas desse tipo, eu vou fazer de forma ou de fast forward ou de corte no jogo, tá bom? Então finalmente eu entendi aqui melhor como se joga o jogo e nós vamos brincar com isso. Esse lugar aqui é o lugar onde as ambulâncias vão parar. As ambulâncias não necessariamente têm que entrar pela porta da frente, até porque elas podem ficar meio que na parte de trás. Então eu planejo construir o início do nosso hospital aqui na frente, certo? Beleza, né? Então vamos criar uma fundação aqui, galera. Vamos construir uma fundação aqui. Eu vou dar um espaço. Vamos dar um espaço aqui de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por que é isso, Aka? A gente vai construir aqui, ó. E aqui é a mesma coisa, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por que isso, Aka? Pra ficar legal. Basicamente isso. Nós vamos construir aqui, nós podemos começar com uma fundação. Não posso gastar muito dinheiro aqui, porque meu dinheiro é bem limitado. Eu tenho 10 mil. Uma fundação 20 por 20 é até meio exagerado, mas eu acho que já dá pra sentir o que mais ou menos eu quero, eu acho, tá? 20 por 20, os negócios são 6, sobram 14, se eu pegar 12, 4 de corredor, tá bom, beleza, isso aqui dá certo, tá? Isso aqui vai funcionar, vocês já vão entender o que eu tô pensando. Vamos habilitar isso aqui desse tamanho, então. O que que acontece? Nós precisamos de uma recepção aqui na frente. Então, vamos fundamentar esta recepção. Uma das coisas que eu gosto de fazer aqui é ir no modo de gerenciamento aqui. E cadê? Eu acho que eu não tenho exatamente o departamento de recepção. Só um segundo. Ok, galera. Eu acho que eu vou demarcar isso aqui com esses pisos aqui. Eu tava tentando pensar qual piso eu quero utilizar no hospital. Eu acho que eu vou utilizar esse branquinho aqui mesmo. Meio que gosto dele. Poderia ser outro? Poderia. Poderia ser outro, tá? Poderia. Mas eu acho que vamos com esse... Deixa eu ver do outro lado aqui. Tem alguns bonitos aqui, né? Tem alguns legais. Mas eu acho que o branquinho é mais legal, sinceramente falando. Deixa eu ver esse aqui. Meio... E esse aqui do lado. Vamos ver. Ué, what? Eu acho que esse aqui é mais legal, galera, de verdade. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que 6 aqui é muito mais do que o suficiente pra gente, tá? Bem mais que o suficiente aqui. Então, beleza. E além disso, eu quero corredores. 1, 2, 3, 4. Por quê? Esses corredores aqui, eles também vão funcionar como salas de espera, tá? Então, aqui também é a mesma coisa. 1, 2, 3, 4. Até lá em cima. Certo? Beleza. Ok. E aqui vai ser um corredor. Talvez eu nem coloque corredores aqui, nesse lugar ainda. O fato é, a maior parte das nossas construções vão estar aqui no meio, por enquanto, tá? Então, beleza. E agora... Como eu vou usar até um outro tipo de chão, I think... Não, por enquanto não, por enquanto tá de boa. Aqui eu vou... Não vou colocar nada ainda não. Vamos fazer o seguinte, o que que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou vir na parte aqui dos departamentos e eu vou começar a construir as fundações, tá? Olha só. Ok, galera, vamos lá. Olha só,
Então, isso aqui é mais ou menos o projeto do nosso hospital. Eu quero que isso aqui sejam corredores, tá? Infelizmente, não pensei onde eu vou colocar os banheiros, mas já já a gente vê isso. Upsi! E a primeira coisa que nós vamos fazer aqui é tentar abrir uma emergência, tá? E a emergência, ela precisa dos consultórios médicos. Então, consultórios médicos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza? Então, fica mais ou menos nessa altura aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, fica aqui, né? Certo? E o consultório médico, eu quero ele 6 por 4. Espero que eu tenha acertado. Uou, acertei. Beleza. Ah, e daí o que que acontece? Nós vamos passar nossas parentes aqui nos nossos consultórios, primeiramente. Depois eu vou acertar tudo direitinho, tá, galera? Eu quero fazer manual. Existem os chamados pré-moldados aqui, pré-fabricados, onde eu simplesmente poderia vir aqui. What? Cadê? Why? Por que que não tá? Estranho, né? What? Eu sinceramente acho que isso aqui bugou, tá? Eu realmente acho que bugou. Mas a ideia é que você consiga escolher um pré-moldado e... Cara, isso aqui bugou? Isso aqui realmente bugou, esse menuzinho de construção aqui. Deixa eu sair disso aqui. Vamos ver agora. Na verdade, tudo bugou aqui. Porque eu dou zoom out e o negócio afasta. Uou, pera aí um pouquinho, galera. Ok, galera, o jogo tinha bugado mesmo, porque agora os pré-moldados estão aparecendo aqui normalmente. Eu só reiniciei o jogo. Então, se eu clicar aqui, eu já conseguiria colocar uma sala praticamente pronta, tá? Mas eu não acho que esse é exatamente o intuito do jogo. Então, pode até ser, pra você jogar mais rápido e tudo mais, você pode fazer aquilo ali. Mas não é o meu intuito, pelo menos, tá? Então, o que nós vamos fazer aqui? Eu vou construir esses negócios meio que à mão, tá? Então, a primeira coisa que eu preciso pra isso aqui é a sala de... Cadê? O consultório médico, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, perfeito. Aqui começa, né? 1, 2, 3, 4. Então, aqui começa. Então, vamos fazer isso aqui 6 por 4. Perfeito? Eu espero que eu tenha acertado o lugar. 6 por 4. Eu, sinceramente, acho que eu acertei o lugar. Então, quero dois consultórios médicos aqui, pelo menos. Além disso, eu quero uma recepção decente aqui. Eu não sei exatamente o tamanho que tem que ser a recepção. Eu vou colocar ela mais ou menos desse tamanho aqui. Tá? Isso aqui tudo pode ser a nossa recepção. Qualquer coisa a gente muda depois. Não tem problema, não. 1, 2... vamos colocar a recepção deste tamanho aqui. Eventualmente nós vamos mudar isso aqui. E desse lado aqui eu vou ter uma salinha de espera, tá? Ela pode ser inclusive deste tamanho aqui. Salinha de espera pode ser até aqui, na verdade. Pode ser até aqui essa salinha de espera. E aqui a mesma coisa, tá? Minhas ideias são essas. E desse lado aqui nós vamos ter corredores. Cadê? Corredores aqui, ó. Até lá no fundo. Yes. Corredor. Corredor. Eu ainda não sei se eu vou conectar esses corredores assim, tá, galera? Mas a ideia base é isso aqui. O que que tá faltando? Banheiro. Eu ainda não sei onde eu vou colocar o banheiro. Eventualmente nós teremos. Eu prometo, tá? Eventualmente a gente vai ter banheiro. Mas tudo bem. Beleza. Então, pra emergência, o que que ficou faltando aqui é o depósito também de limpeza. Que eu também vou colocar mais ou menos esse tamanho. Eu vou colocar ele no fundo do hospital aqui. Eu acho que isso está ok. 1, 2, 3, 4, só pra ficar padrão, vou colocar assim. E eu gostaria de colocar um banheiro, por enquanto eu vou colocar esse banheiro aqui, tá? Por enquanto esse banheiro vai ficar aqui. Vai ficar aqui pra sempre? Não. Por enquanto fica ali. Nós temos esse espaço aqui ainda pra gente aproveitar pra outras coisas, beleza? Beleza, né? Então, duas salas de espera, temos dois consultórios médicos que ainda não estão prontos, recepção tá aqui e outra aqui. Poderia colocar... quer saber? Vamos estender... essa sala de espera até o fundo aqui. Vamos. O que vocês acham? Acho que tá ok, né? Aqui é um banheirinho, então não vou estender até o fundo, não. Até aqui tá bom. A galera pode esperar na frente do banheiro, né? Acho que pode, vai. Acho que pode. Então tem um negócio de limpeza aqui, isso aqui tá ok. E sala de convívio seria interessante ter, na verdade, tá? Isso aqui pode fazer uma baita diferença pra gente, mas por enquanto eu não vou colocar. Tá bom? Então pronto, é isso que nós precisamos ter. Então agora vamos construir em cima dessas coisas, certo? Por exemplo, se eu clicar aqui, eu vou ver quais equipamentos que eu deveria ter nessa sala aqui. Mas antes, eu quero voltar um passo para trás, nós vamos murar nosso hospital. Tá, e eu vou colocar esse muro de tijolinho aqui, simplesmente porque eu acho ele legal, tá? Vamos colocar ele para cá, ele
pra cá, ele pra cá e ele pra cá. Vocês não estão vendo porque o muro não é pra aparecer mesmo, tá, galera? Isso aqui eu acho que fica um pouco mais fácil de construir quando tá assim. Beleza, então esse aqui é o murinho de tijolo, né? Eu gostaria que fosse tijolo só pro lado de fora, mas eu acho que nem tem como fazer isso. E agora, galera, o que nós vamos fazer é construir os nossos consultórios. Eu gosto bastante da ideia do consultório dessa cor aqui, tá? Eu gosto bastante. Então, os consultórios, para ficar uma coisa mais receptiva, mais harmônica, nós vamos fazer assim, tá bom? Infelizmente não dá para fazer tudo assim, sabe? Seria lindo se isso fosse verdade, mas infelizmente não dá. Então, perfeito. Então, só pra gente entender, tá dessa forma agora, tudo bem? Tranquilo, né? Sossegado, então. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. E aqui dentro nós vamos precisar, obviamente, de portas, né? Então, as portas para os consultórios, eu acho que nós podemos colocar umas portinhas brancas normais mesmo, tá? Oh, God, já não gostei. Isso aqui tem tamanho 4, deveria ser um tamanho ímpar, pelo menos 5. Tudo bem. Eu vou colocar para abrir do lado de cima, assim. A galera vai entrar do lado de cima. Pum. Aqui também, mesma coisa. Pum, perfeito, ok. Então a porta abre nessa direção aí. Além disso, nós queremos colocar a porta de deslizante dupla aqui para entrada do hospital, tá? E eu acho que aqui fica uma boa ideia. Então, a entrada do hospital tá aqui. Vamos colocar umas janelas, tem janelas? Um vidro alto, queria uma janelona de vidro, alguma coisa assim. Janela alta, vidro pequeno, vidro alto. Não, vidro pequeno então. É, também não. Parede de vidro. Parede de vidro. Ok, eu vou colocar. Acho que eu vou colocar uma aqui. Outra. Aqui. E daí uma aqui no meio assim. Um, dois, três. Perfeito. Um, dois, três, perfeito. Ok. Alguma coisa assim, só pra dar um design aí. Beleza, então aqui já começou as coisas, né? Beleza, então vamos clicar aqui pra gente saber o que nós precisamos aqui dentro, tá, galera? O que nós precisamos? Nós precisamos da máquina de exame, da maca de exame. Maca de exame, pronto. De que lado que eu vou colocar ela? Eu poderia colocar de cá. Eu coloco o consultório lá atrás. Meio que gosto dessa ideia, então eu vou espelhar sempre os consultórios aqui de uma certa forma, tá? Isso aqui não está espelhado. Oh, God. E nem dá pra espelhar. Se tivesse espelhado, a porta estaria aqui embaixo. Tá bom. Whatever. Whatever nada. Não gostei. Tá bom. Fica aí. Vai. Beleza. Nós precisamos também de um armário de equipamento, que dá pra colocar exatamente aqui do lado, né? Dá pra colocar aqui do lado. Já aqui eu não consigo colocar. Ah, consegui. Beleza, então fica aí armário de equipamento, tranquilo. Nós queremos também. Where is the. Nós queremos. Cadê a mesa? Cadê a mesa? Mesa de escritório. Ok. É a mesa. Vamos colocar ela de uma cor diferente, já que a gente tá usando vermelhinho aqui. Vamos usar vermelhinho aqui pra esse cara também, tá? Ele vai ficar aqui no fundo, onde ele vai atender a galera. Aqui a mesma coisa, fica aqui no fundo onde ele vai atender a galera. Nós precisamos da cadeira aqui, obviamente. Poderia ser uma cadeira normal? Poderia, mas vou colocar uma cadeira mais confortável para os nossos amiguinhos aqui, né? Então, perfeito. Eles precisam de um computador, tá? Simplesmente porque sim, poderia ser um PC ou poderia ser um laptop. Vamos colocar um laptop, gastar um pouquinho mais de grana aqui. Simplesmente porque é mais bonito. Outra coisa que nós vamos precisar é de uma. De uma luzinha aqui, ó. Sério que só dá aqui? Tá bom. Então, encaixei. Encaixei. Isso aqui é uma luz móvel pra poder examinar o cara, tá? Ele precisa daquilo ali. Outra coisa que nós vamos precisar é de um lugar pra desinfetar a mão. Eu vou colocar. Deixa eu colocar. I don't know. Aqui, talvez. Logo na entrada. Logo na entrada. Tranquilo, perfeito, foi. Nós precisamos de uma mesinha. Cadê? Tem um armáriozinho aqui que é interessante. Não, eu não quero esse armário não. Eu quero uma mesinha melhor. Ah, faltou a impressora, galera. Faltou a impressora, sorry. Faltou a impressora pra ele imprimir os diagnósticos, tá? Bem importante. Vou colocar a impressora aqui, pronto, ok. Impressora já foi.
Teste de visão, daqui a pouco a gente faz o teste de visão. PCR tá tranquilo. Mesa de equipamento, porque eu preciso... Ah, mesa de equipamento, beleza. Vou colocar a mesa de equipamento aqui do lado deste... da maca aqui, tá, galera? Lá da máquina nós colocamos bem na entrada, né? Não tá muito legal isso aqui não, mas tudo bem. E daí nós vamos colocar o análise de PCR, cadê? Colocar aqui em cima desse negócio aqui mesmo. Aqui em cima do armáriozinho. E o audímetro aqui em cima da mesinha de coisas. Então, perfeito. Ficou bonito o negócio. Ficou legal. E vamos colocar também a lixeira de material biológico. Vou colocar ela amarelinha, porque eu acho mais legal. Vou colocar ela aqui. Isso aqui não vai ficar espelhado nem a pau, né? Vou colocar esse lixo aqui. E vou colocar esse lixo... É, definitivamente não ficou espelhado. Mas tudo bem. Vou colocar esse lixo aqui. Pronto, ok. Fica desse lado aí, tranquilo. Outra coisa que seria legal é colocar o teste de visão. Vamos colocar desse lado. Vamos colocar deste lado. Perfeito. E uma das coisas que faltou foi o banquinho, né? Cadê o banquinho? Cadê o banquinho? Tem que ter um banquinho aqui, tambureta. Tambureta é importante, galera. Não, como é que o médico vai fazer, cara? Não tem nem o que o médico fazer. Doido. O médico vai analisar o cara em pé o tempo todo. Nem faz sentido, né? Então, ok. Então, esses consultórios aqui estão prontos, tá? Eu prometo que nos próximos vídeos, galera, nós vamos fazer isso aqui de uma forma... ou de time-lapse ou alguma coisa assim, né? Então, levantando tudo aqui, olha só como ficou nossa salinha de consultório, né? Simplesinha, mas tá funcional. E agora eu vou fazer essas coisas aqui. Cara, pra não enrolar muito, tá? Eu tenho o Genitor aqui, eu acho. Deixa eu achar ele. Ok, pessoal. Então, eu implementei várias coisas aqui, tá? E eu reparei só agora que uma das coisas que ficou faltando foi o chão do consultório, tá vendo? E o chão de fora também, que eu não vou deixar exatamente dessa forma. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é o seguinte. Eu tava tendo uma ideia. Deixa eu achar o chãozinho que eu gostaria de ter aqui. Esse aqui de madeira, tá? Essa parte de espera aqui, ó, eu vou colocar esse chãozinho de madeira para combinar com o que nós já temos, né? Com o outro chão, com essas paredes aqui, tá bom? Então, primeira coisa. Segunda coisa, a parte de corredor, eu acho que seria interessante ter ela um pouquinho diferente. Eu tô usando esse, né? Pro corredor. Talvez... Não, quer saber? Já sei. Que eu vou fazer é, na verdade, usar um... Não consigo mudar a cor desses caras. Que tristeza. Quero um negócio mais azulado. Tipo assim, só que azulado. Pera aí, deixa eu achar aqui, galera, um segundo. Achei. Aqui tá, certo? Eu gostaria de você pra cá. Será que isso vai funcionar? Não sei se vai funcionar. Talvez assim. Só pra designar até onde vai a recepção. Beleza. Acho que eu gostei. E aqui até o final aqui. Tranquilo. Beleza. Acho que ficou legal, galera. Acho que ficou legal assim, tá? Só meio que pra designar até onde vai cada coisa. Certo? Beleza, né? Agora o chão dos consultórios. Tem uma mínima ideia. Vamos colocar de madeira também. Acho que vai ficar madeira demais, hein? Colocar ele brancão, talvez? I don't know. Sinceramente, não sei. Sinceramente, não sei. Talvez uma madeira mais escura não fosse ruim. Deixa eu ver o que eu tenho do outro lado. Os amarelos, algumas coisas assim. Meio que não gosto de nada. What to do? Vamos colocar o consultório desse chão aqui mesmo, vai. Por enquanto. Se eu tiver ideia melhor, depois a gente... implementa, tá? Então, por enquanto, fica isso aí. E aqui, como eu tenho um espaço livre aqui, eu vou colocar esse coisa aqui mesmo. Pronto. Okay. É isso, tá? Importante. Aqui, como delimita uma região, vou colocar assim. Oh, crap. O que eu fiz? Pronto, ok. Uma das coisas que eu gostaria de fazer seria aqui. Só que eu não vou conseguir... Eu acho que eu não vou conseguir, né? Ó, deixa pra lá. Eu queria mudar as cores dessas coisas aqui, mas whatever. Deixa daquele jeito. Então, galera, acho que ficou um hospital bacana, hein? Acho que ficou um hospital bacana, olha só. Nós temos dois consultórios aqui. Temos a limpeza aqui. Temos o banheiro. Temos a recepção.
e temos as zonas de espera. Ah, uma coisa que acabou ficando para trás, tá? Aqui na parte de espera, eu tenho que colocar a maquininha de fila, bem importante. E ela tem que estar exatamente na zona de espera. Eu coloquei algumas coisas aqui no canto, mas eu acho que eu vou mudar, olha só. O que que eu vou fazer? Eu vou trazer isso aqui para cá, mesma coisa eu vou fazer desse lado. Isso aqui pro outro lado aqui, perfeito. E agora eu vou colocar essa maquininha de tirar senha desse lado, maquininha de tirar senha desse lado, perfeito. E eu vou colocar a TV para ficar visualizando o que que tá rolando aqui, TV para ficar visualizando o que que tá rolando. Não sei se tá certo, deixa eu girar. Vamos girar aqui. Perfeito. TV para ficar vendo, visualizando o que que tá rolando aqui. Pronto, certo? Acho que tá. Uou! Me enganaram. As paredes desse lado aqui não estão corretas. Deixa eu arrumar isso aqui, galera. Rapidinho, um segundo. Ok, galera. Agora que eu descobri que dá pra mudar a parte interna e a parte externa, desde que você gire, deixa assim. Ficou bem mais legal, né? Fala sério. Agora tá bem bonito o negócio aqui, hein? Tá maravilhoso. Beleza. Ok. Então vamos contratar pessoas agora. Nós precisamos de duas recepcionistas aqui, pelo menos. Então vamos contratar uma. Essa recepcionista, eu sinceramente não sei o que ela tem que ter. Eu cliquei aqui justamente para contratar alguém. Aqui é o nível de experiência deles, tá vendo? Isso aqui tem 2 de experiência, etc. Então é bem importante ficar de olho na quantidade de dinheiro que eles pedem, né? O salário. Aqui mora longe, ok? E vigoroso, mas tem mais 2 perks aqui que estão escondidos. Ok, vamos contratar ela, porque simplesmente eu não posso gastar muita grana. E do outro lado aqui, vamos contratar... Ah, um recepcionista só já é o suficiente, eu não preciso mais do que isso, não. Vamos contratar alguns médicos aqui também. Vamos contratar o pessoal aqui que é médico, medicina geral. Não tem ninguém que tenha medicina geral decente. Que tem um diagnóstico avançado também, que eu gosto, tá? Mas ele é jogador, descansa muito mais rapidamente, ok? E ele, os sapatos são muito limpos, ou seja, ele suja mais o chão. Mas não tem problema que nós não temos um pessoal limpando o chão. Então, Rafael de Souza, seja bem-vindo. Daqui a pouco nós vamos abrir os planos. Deixa eu ver aqui, questão de planos. Depois a gente vai dar uma olhada nisso aqui, tá? Depois a gente vai dar uma olhada. Depois a gente vai dar uma olhada nisso aí. Vamos contratar mais pessoas aqui por enquanto. Vamos contratar um segundo médico aqui, porque a gente já tem várias pessoas ao mesmo tempo. E eu preciso de pessoas com medicina geral. Essa é a verdade, tá? Medicina geral da... Quem é você? Da Márcia Barbosa? Mas eu preciso de medicina de emergência. Meio que não me interessa muito. Ela tem um pouquinho de diagnóstico geral. Diagnóstico... De diagnóstico. Mas eu gostaria mais. Deixa eu... Vamos procurar mais pessoas. Acho que aqui. Contra novos candidatos, por favor. Rafael, esse cara aqui é muito bom, né? Esse cara aqui é muito bom, bem caro também. É um médico bem caro, mas ele tem um diagnóstico muito alto, medicina bem alta e tem um pouco de diagnóstico avançado. Eu acho que vou contratar esse cara. Ok, contratado. E agora eu preciso de pessoas pra limpeza, tá bom, galera? Então, vamos lá. Eu quero... Eu não vou ter turno noturno, por enquanto. Então, vamos devagar aqui. Eu vou contratar uma pessoa um pouco mais barata. Você é madrugadora, ok? E outra pessoa um pouco mais cara. Você é slow, não gosto. Ligeiro. Ligeiro é bom. Ligeiro é bom e madrugador, ok? Você está contratado, Jennifer. Pronto, galera. O que que acontece? E agora nos planos de saúde, eu tenho que definir o que que eu vou aceitar, tá? O que que é o mais importante? O máximo de empresas de seguro contratadas. Eu poderia... Tirar esse aqui e pegar isso aqui. Isso aqui dá 100% de grana. Abra uma clínica em qualquer departamento especializado. Ah, eu não posso, né? Tenho que tratar 3 pacientes pra eu abrir isso aqui, pra eu aceitar isso aqui. E uma clínica em qualquer departamento especializado pra eu aceitar os outros planos. Bem interessante. Tá aí uma coisa que eu não sabia. Perfeito. Então, vamos subir aqui as paredes. Hello there. Vamos vir pra essa área aqui. Agora tá tudo pronto, tá vendo, galera? Só falta o cronograma de elevador, sala de convívio, mas isso aqui não é obrigatório. As salas obrigatórias são essas aqui. Nós temos mais do que o melhor. Eu poderia colocar um médico-chefe aqui, mas por enquanto não é necessário. Let's go! Let's go! Estamos prontos, eu acho. Vamos lá, galera. Vamos clicar aqui e vamos despausar. E as coisas vão começar a acontecer. É tudo muito maravilhoso. Uma das coisas que eu acabei esquecendo de fazer foi colocar, foi mudar as cores dos departamentos. Pessoal desse uniforme... Não, não quero ver o pessoal contratado. Eu queria mudar o uniforme. Acho que é aqui, né? O médico ambulatório, ele pode usar branco. Beleza. O médico plantão, ok. O... tá de boa, né? Já tem umas cores aqui meio que determinadas. Tá de boa, tá de boa, tá de boa. Beleza. Só vamos. Só vamos, galera. Cadê as pessoas? Ah! Uou! Faltou uma coisa bem importante aqui, galera. Bem importante. Olha só.
Eu esqueci de colocar o chão aqui pra galera passar, né? Aí não dá. Aí fica impossível, cadê? Aqui. Vamos colocar uma entrada. Vamos colocar a entradinha assim. Tá? Não gostei. Não gostei, não gostei, não gostei. Tá diferente da calçada. Vamos copiar a calçada aqui e vamos passar pra cá. Perfeito. Isso aqui eu ainda não vou me preocupar, porque nós não temos aquilo ali. Mas por enquanto deixa isso aqui. Eventualmente nós vamos fazer algumas coisas mais. Quer saber? Vamos fazer agora. Não vamos fazer nada. Cadê? Where is the... Acho que aqui tem... Não, aqui... De fora... Banco exterior. Perfeito. Eu quero banquinhos. 1, 2, 3, 4. Sensação que não estão alinhados aqui, mas tudo bem. Eu vou colocar uma árvorezinha aqui do lado, será? Como é que gosto da ideia, hein? Acho que fica bonito assim. Ficou legal. Meio grande as árvores ali, mas tudo bem. E aqui depois eu vou colocar alguma outra coisa. Pode ser. Beleza, ok. Só vai. Vou deixar o lugar um pouco mais agradável, né, galera? Afinal de contas, ninguém merece ir pro hospital. Eu acho que eu tenho que abrir. O horário de funcionamento do ambulatório iniciou. Beleza, ok. Eu quero que isso apareça como registro. Ok, beleza, tranquilo. Trate um paciente. Eventualmente vamos fazer isso. Ei, por que você tá indo embora? Ei, Jéssica. What? Ah, não. Você tá limpando alguma coisa. Tá bom. Whatever. Não, ela realmente tá indo embora. Não entendi. Mas tudo bem. Vamos soltar aqui. Vamos deixar os médicos chegarem. Um carinha chegou ali. Olha só. Deixa eu diminuir aqui as paredes. Essa pessoa que chegou. Tá esperando pra ser atendida. O médico foi lá conversar com ela. Falou, e aí, Aline? Tudo bem? Como é que vai você? Tudo jóia? Tudo tranquilo? Vamos fazer um examinho aqui. É coisa rápida, tá? Vamos bater um papo ali. Chama ela lá, vai. Aí, chamou ela. Tranquilo. Ela entrou lá no consultório. Vamos bater um papo. Tem alguns sintomas. Problema de sono. Tá com fraqueza. Então senta lá. Vamos fazer as avaliações. Por enquanto tá tudo automático. Eu poderia tomar conta dessas avaliações. E aí entra a parte legal do jogo. Você pode meio que vivenciar um médico aqui dentro. É muito legal, galera. Sério. É muito legal. Ok. Ele meio que tratou. Ainda tem um sintoma oculto. Vamos ver se ele vai... Não, ele não foi atrás do sintoma oculto, não. Você já deu um negócio? Um tratamento ativo? Orientações? Ok. Objetivo do plano de saúde foi com... Tratei um paciente por dia e ganhei 20 mil. Yes! Dinheiro é um problema, tá, galera? Então é bem importante. Ela não foi tratada direito, não, tá? Só pra deixar claro. Viu o outro cara aqui, ó? Olha só. Estamos tratando várias pessoas de uma vez. Então o Daniel aqui tá com dor de cabeça, garganta irritada e tal. Tem mais outros 5 sintomas. Foi lá... Deu uma analisada, descobriu um monte de sintomas. Uou! Será que pode ser isso aqui, hein? Tem alguns exames ainda pra ser feito e alguns tratamentos, mas ainda não tem um diagnóstico final, tá? Então pode ser que ele seja resfriado, pode ser que seja um vírus respiratório. Isso aqui vai ser um problema, nós não temos um diagnóstico 100%, porque eu não tenho uma análise, um laboratório de análise aqui, tá, galera? Então tem isso. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho a velocidade. Ok, pronto. Vamos ver o que vai... Não, tá bom, vai. Tá demorando muito. Então, chegou no resfriado comum, beleza. Ele vai... O resfriado comum você trata lá com repouso, basicamente. Ele recomendou repouso, supressor de tosse, analgésico e Gigi, tá? Então, plano de saúde, sem plano de saúde, pode ser contratado para encaminhar pacientes. Vamos abrir os planos aqui. Vamos ver qual plano que nós podemos colocar. Podemos colocar esse 70% aqui. Let's go. Vamos aceitar tudo aqui. E vamos aceitar esse aqui do Golden SUS também. Gostei, gostei do nome. Ok. Legal, né, galera? Muito legal. E qual que é a sacada? A ideia aqui é que você vá abrindo outros departamentos e analisando outros tipos de sintomas, ter um processo de internação, enfim, dá pra ter uma infinidade de coisas aqui. Por enquanto, nós só temos o departamento de emergência aqui, tá vendo? Mas ainda dá pra abrir a radiologia, daria pra abrir laboratórios médicos e assim sucessivamente. Então, galera, pra que a gente explore um pouquinho mais o jogo aqui, se vocês gostaram do que vocês estão vendo, que tal você deixar seu like e deixar aqui nos comentários pedindo por mais episódios? Vou encerrar esse episódio, eu realmente espero que vocês tenham gostado, muito mais do que eu apresentei vocês comigo. Aquele abração do Aka, e até o próximo episódio. Tchau, tchau.